Era uma vez uma jovem mulher, Margaret Gertrude Shelley, nascida em Kingston, Jamaica, em 7 de agosto de 1956. Odiava Bacon, Anne Frank, Dolly. Seus quadris sabiam algumas danças. Margaret transou um velho travesti, Ronald Gibbons Reagan, da Marinha Mercante Inglesa. Depois de lhe roubar toda a roupa, partiu com Josephine